Eu converso agora com a Joyce Cremonese, porque o juiz da Vara da Infância e Juventude de Rio Preto quer saber em quais condições um menor estava sendo isolado na Fundação Casa depois de testar positivo para Covid-19. Depois disso, todo mundo que está lá passou pelo teste, né? Foi testado para Covid-19 e ao vivo a Joyce Cremonese tem todos os detalhes para a gente. Tudo bem, Joyce? Bom dia! Bom dia, Casa Grande, tudo ótimo, ótimo dia para você e para todo mundo que está acompanhando aí o SBT Interior. Olha, 96 funcionários e 48 menores, né, que estão na Fundação Casa aqui de Rio Preto, fizeram testes rápidos e o resultado foi negativo para todo mundo com relação à Covid-19, né. Esse procedimento foi necessário na instituição depois que um menor chegou, né, foi transferido e estava com suspeitas da doença. 4 dias depois saiu o resultado. De fato, foi confirmado que ele estava com a Covid-19. De acordo com o próprio adolescente, algumas informações, ele teria ficado isolado em um banheiro desativado da instituição. Já outras informações dão conta que ele teria ficado num espaço privativo com banheiro. Fato é que o juiz, né, da Vara da Infância e Juventude aqui de São José do Rio Preto vai investigar essa situação, onde que ele teria ficado essa uma semana em isolamento. E também, Casa Grande, a questão da transferência desse menor, né? Ele solicitou à Justiça de Jales, que é de onde esse adolescente mora, para que ele pudesse retornar para casa, fazer o isolamento e passar pelo tratamento da doença. Só que a Justiça de Jales negou o pedido, então o juiz entrou com um pedido na Defensoria Pública, com um pedido de habeas corpus, para que ele pudesse, então, ser liberado. Esse pedido foi aceito pelo Tribunal de Justiça de São Paulo, então esse menor, ele vai retornar para casa, na cidade de Jales, onde ele deve, então, ficar em isolamento e passar aí pelo tratamento da Covid-19. A questão que fica, né, Casa Grande, que a gente já trouxe várias vezes aqui no SBT Interior, mediante essa pandemia, a gente já sabe que os presídios, as instituições estão superlotados e não tem condições para fazer esse isolamento, né? Então, mais uma vez, né, é um susto aí para a Fundação Casa, que precisou testar todo mundo, né, até para garantir que não haja um surto dentro da instituição, né? Exatamente, o que fica ainda mais complicado, né, para poder conseguir ali fazer depois do isolamento desses adolescentes e também dos funcionários. Obrigado pelas informações, Joyce.